Aqui no Jazz Companhia, acabamos de apresentar o Zimbo Trio e Héctor Costita no primeiro Festival Internacional de Jazz de São Paulo. E se o Zimbo representa, de certa forma, a tradição da música instrumental brasileira a partir da Bossa Nova, pode-se dizer que na sequência nós vamos mostrar o caminho quase que oposto, uma proposta de quebra dessa tradição, com uma música mais livre, atonal em alguns momentos, buscando como alicerces rítmicos outros gêneros, no caso o maracatu. Para mais de 20 anos atrás, o Grupo 1 trazia na época uma sonoridade realmente inovadora e uma solidez conseguida através de muito ensaio e da categoria dos seus integrantes. Os irmãos Lelo e Zé Eduardo Nazário, piano e bateria, contrabaixista Zeca Assunção e Carlinhos na percussão. Como convidado muito especial, o Grupo 1 trouxe o trompetista Márcio Montarroios, um músico com uma vastíssima experiência internacional, provavelmente o mais criativo trompetista, ou pistonista, como se dizia antigamente, da história da música brasileira. Thank you.